Nossa, dá pra fazer funk com esse boneco daqui, brincadeira, hein? Trocadalho. Olá, amigos trocadalhos, trocadalhos, sejam bem-vindos mais a um vídeo do canal. E vamos agora com finalmente um unboxing, um plasticking, um saco de pão, como eu já fiz anteriormente. Eu já fiz algumas unboxings, nossa, é difícil falar isso, né? No canal, né? E esse mês no McDonald's, estamos aqui, mês de outubro, né? Mês do dia. Dia das Crianças no canal, né? No canal não, no Brasil, no mundo, sei lá onde é o Dia das Crianças, né? Temos dois brinquedos, um pros meninos, ó, aqui, meninos, e outros pras meninas, né? Pra meninos temos a Liga da Justiça, foi o que eu comprei, e pras meninas temos as Meninas Superpoderosas, que apesar que eu tô até pensando em comprar depois. O que vocês acham, se eu compro ou não compro? Pra mim, porque eu não tenho preconceito nenhum de colocar aqui no meu stand, no meu armário, essas decorações, né? Que é Toy Art, sei lá qual nome que dá nisso daí, né? E não tem nem mais espaço, né? Vamos logo pra essa brincadeira? Se você gosta do vídeo, dá aquele like pra fortalecer, né? E vamos pegar aqui o primeiro. Vamos ver quem é o primeiro aqui. Liga da Justiça, ó. Foi um dos que eu menos gostei. Deixa aqui o sacola. Eu aparentemente não gostei muito desse Robin. Mas tá ele aqui na motoca dele. O Robin faz a dança da motinho. O que ele faz? Aperta um botão embaixo, ele liga a lanterna. Vamos aqui. Esse foco da câmera que ajuda, né? Aqui o Robin. Deixa eu jogar pra cá. Robin. 360, a capinha dele, nada. O que tem aqui embaixo? Lanterninha aqui, bem marota. É isso aí, vamos deixar o Robin aqui. Posso a moto fica em pé? Fica, mas se qualquer batida. Ó, o segundo eu tô pegando o carro direto, né? Deixa eu colocar aqui o saco pra não atrapalhar tanto. Tô fazendo a sombra, então vou tirar aqui, né? Olha a diferença da iluminação. Espero que não atrapalhe. Tirei aqui. Nossa, o Batman tá dentro. Primeiro é só bate-carro puro. Temos um Batman. Olha que legal. Deixa eu ver a embalagem que eu joguei fora, né? Mesma coisa, tem a pulezinha. Não posso falar palavrão, vou tentar me segurar. Cadê o botão? Tá aqui, ó. Tem a luzinha aqui do Batman, ó. Colocar o Batman aqui do lado. E o próximo meio sortido é o The Flash. Vamos ver aqui na embalagem, ver se mostra alguma coisa. Todo mundo acha que só tem a luzinha. Eu sou o homem mais rápido da Terra, beleza? Parabéns pra você. Só não ganha do ligeirinho. Ele é transparente. Tô mostrando fora da câmera. Foca, meu filho. Focou. Que legal. Ele tem um botão na bunda. O que que fez aqui? Eita, que susto. Faz um funkão aqui, ó. Caraca, ele fala em português, que bosta. Peraí. Sucesso. Não esperava, não. Deixar ele aqui. Ele vai cair. Próximo aqui é o Lanterna Verde. O poder da Lanterna Verde vai cuidar disso, que tá escrito aqui, ó. Tem um botãozinho. Aqui. Vamos abrir. Aqui. O poder do Lanterna Verde vai cuidar disso. Nossa, que bizarro. O poder do Lanterna Verde vai cuidar disso. Ó, todo mundo faz funk aqui. E pra finalizar, ó, temos o Batman, temos o Super-Homem.
Vamos fazer junto aqui pra não falar quem é o melhor, ter privilégio. O Batman fala: eu sou o Batman. E o Super-Homem fala: cadê? Isso é um trabalho para o Super-Homem. Nossa, que bizarro. Vamos abrir junto aqui, ó. Já tá na mão, Super-Homem. Batman. Vamos ver aqui o funkão do Batman, do Super-Homem. Ligou. Batman. Nossa, dá pra fazer funk com esse boneco daqui, brincadeira, hein? O funk do Batman e do Super-Homem. E com isso, encerra mais um vídeo. Se você quiser ver outras unboxing, clique aqui no card que vai aparecer agora. E dê like, compartilha, fala com o amiguinho, que eu prometo fazer mais. Será que eu compro o Hello Kitty? Não, meu filho. Se eu compro da Menina Super Poderosa? Nossa, tô com um monte de Parkinson. Tô tremendo pra caramba. Beleza? Falou. Fui. Nossa, para de tremer o dedo. Tô com um dedinho aqui. Nossa, não tem... meu dedo para de tremer. Vou segurar sem tremer aqui o dedo. Ah, desisto. Gostou do vídeo? Faça que nem a Quiet e dê um like e veja o recado dos nossos amiguinhos. O papo vai ser reto, vai ser dado agora pra vocês. Se inscreve aqui no canal do... Trocadalho. Trocadalho. Trocadalho pra caralho. Aí, galera, se inscreve lá no canal desse arrombado baixinho aqui, ó. Trocadalho o nome dele. Trocadalho, você ganhou meu respeito quando você citou Hermes e Renato. Quem não conhece Hermes e Renato, gente, por favor, né? Vocês precisam aprender a gostar mais de batata e mais de estudar. Trocadalho.